Fala pessoal, tudo bom, gente? Com vocês? Maravilha, então tô chegando aqui mais uma vez aqui, ó, chegando muito bem, já mandando aí aquele abração fortíssimo para você que acompanha o canal, tá? Você que tá inscrito, você que vem sempre dando aquela força, aquele apoio, tá? Valeu mesmo. Agora você que não se inscreveu ainda, se inscreva, tá? E fica aí ajudando o canal aí, tá bom? É um prazer ter você por aqui. Eu trago aqui mais um modelo de casa, gente. Essa casa tá demais, ó. Começa aqui muito bem com a fachada. Olha que top, gente. Esse modelinho foi colocado no canal, tá? Eu não lembro quando, tá? Mas foi colocado só a planta baixa ali, tá? Em 3D, mas sem as mobílias, sem essa fachada, sem esse detalhe por cima ali, ó. Das telhas embutidas lá, que legal. Olha que top, gente. A modelinho de casa pequena, com seus 3 quartos, tá? Ali o detalhezinho da caixa de água ali. Tá bom? Não se preocupe, no finalzinho do vídeo eu vou deixar esse modelinho aí com algumas medidas. Lembrando que as medidas são básicas, só para você ter uma noção se realmente cabe aí no seu terreno, tá? E aqui, ó, com ela aberta aqui, e a gente vai rapidamente aqui explicar como que é essa casa por dentro. Gente, olha só, tem até uma suíte, gente, por ser uma casa pequena, tá? Que você pode estar fazendo com 6 metros, tá? De largura, só aqui, ó, tá? Essa suíte, ela é até 1,35 m de largura por 2,80 aproximadamente de fundo, tá bom? Eu creio que seria isso, mas no finalzinho do vídeo eu vou deixar lá certinho, tá? É, que ajuda muito, né? Você que tem um terreno aí, quer fazer um modelinho de casa bem articulada, pequena, com sala e cozinha americana, tudo bem bacaninha ali, tá? Então, vai estar no final do vídeo. Mas vamos aqui, ó. Varanda na frente, aqui não é garagem, tá? É um espaço de aproximadamente 1,80 m aproximadamente aqui. Mas se você tem um terreno maior, você pode usar essa parte aqui como garagem, tá? E aí eu tenho aqui, ó, eu preferi colocar uma porta grande na frente de 4 folhas para ter a sala de TV, jantar, cozinha, tudo aqui, ó. Olha que top isso aí. Vamos trazer mais de perto aqui. Joia, gente. Tem uma paredinha ali, tá? Que pode ser feita uma de 1,20 m, 1,5 m de altura para separar ali, diferenciar ali, tá? E cabe até uma mesa de 4 cadeiras ali, tá? Não coloquei, mas cabe, tá? Por mais que é pequeno, esse espaço aqui tem aproximadamente uns 6 metros, ó. Tá bom? Aí eu tenho 2 quartos nessa posição, um na frente, o banheiro aqui no meio, ó. Olha que joia, esse banheiro tem 1,40 por 2,75 aproximadamente. Creio que seria isso, tá? Confere aí no final do vídeo. E aí eu tenho o quarto de casal com a suíte aqui nessa posição, entrando por ali, ó lá. Gente, demais, hein? Projeto, hein? Por se falar aí de casa pequena, para quem quer um modelinho bacana, quer construir rápido, já partir fora, né? Sair do aluguel. Então, esse modelinho tá top. E aqui um quarto também nos fundos, ó. Coloquei ali até um berço, um gaveteiro ali, né? Uma cômodazinha ali para poder simular um quartinho de criança. Joia demais aí o projeto. Com certeza vai te ajudar e muito aí, ó. Você que está buscando na internet uma inspiração aí para construir. Então, pega a visão dessa casinha aqui, ó. Desse lado aqui, ó, dependendo do seu terreno, você deixa um corredor bem pequeno, tá? Aqui, ó, que você só tem a ventilação do banheiro, para caso que a solta ali, né? Corredor de 80 a 1 metro. Aqui também, ó, 1 metro. E aqui você deixa esse 1,5 m, 1,70 m aqui nessa parte aqui, tá? Confere aí, como eu falei, no finalzinho do vídeo. Então, a janela aqui nessa posição. Aqui é a lavanderia, ó. Deixa eu fechar aqui pra gente entender ali, ó lá. A lavanderia bem aqui, tá? Então você tem circulação na casa, olha por trás da casa, ó. E aqui foi colocada as platibandas, né? Como a gente falou logo no início aí, ó, as platibandas ali, uma mais baixa, outra mais alta, tá? Com telhado embutido. Detalhe para colocar aqui 2 caixas de água, ó, tá? De 500 litros cada, ou uma maior de 1.000 litros, aí depende muito, né? Joia de casa. Aqui na ponta, aqui na frente, ó, uma varanda, olha só que joia. As janelas eu preferi colocar umas janelas bem grandes para ficar bacana, né? Umas janelas de 1,5 por 1,20 de altura, gente. Top! Padrão de janela para poder ficar bem clarinho nos quartos, né? Entra bastante ventilação. A porta na frente ali, o 4 folhas. É opcional, tá, pessoal? De repente a pessoa, ah, não gosta, gosta de uma porta normal, tá? Isso depende muito. E aqui do lado, uma outra janela, olha só. Aqui eu deixei aberto, mas você pode também fechar de fora a fora, tá? Até porque você tem a parte de cima do muro, a abertura,
Então ajuda também. Vamos lá dentro da casa. Mais uma vez, nessa outra posição, ó. Esse projeto tá incrível, gente. Eu trouxe esse vídeo só a planta, né? Sem mobília, sem fachada, sem nada. A gente deu muitos comentários, muita gente curtiu, muitos e-mails recebidos, tá? Eu não lembro quem é a pessoa, mas a pessoa pediu para postar com mobílias, tá? Que são tantas pessoas. Aliás, um abraço para você que sempre acompanha o canal aí, sempre está deixando aquele comentário bacana. Agora você pode ir lá nos comentários nesse vídeo aqui e dizer qual é a cidade que você está vendo esse vídeo. Quero mandar aquele alô, aquele olá, aquele joia, aquele valeu demais lá nos comentários, tá? Eu vou ficando por aqui, vou ali preparar essas medidas aqui, lembrando que elas são básicas, tá, gente? É, não pode ser usado como uma planta, é só para a gente ter uma ideia aí do espaço, realmente cabe no terreno. Mas assim, gostou do modelinho, tá? Pega, copia o vídeo, salva o vídeo, tira um print assim da tela, leva para um arquiteto, alguém que faz uma planta aí, uma documentação legal e manda fazer a planta, que ele vai fazer certinho lá, né, com a espessura de parede, tamanho, recuo, lateral, frente, fundo, tá? E vai dar tudo certo, beleza? Até mesmo a parte estrutural, hidráulica, elétrica, tudo é feito pelo um profissional aí, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!